E aí, Valdomiro, você vai dormir? Nós vamos fazer nossa receita. Não, não posso dormir não, tenho que fazer a receita, né? É? É. Vamos lá. É. Qual que é a receita, Valdomiro? Eu vou fazer batata doce frita. Com quem que você aprendeu? Bom, isso aí a minha mãe já fazia pra tomar café de manhã cedo, né? Jura? É, a minha mãe fazia. Mas ela fritava na banha de porco ou não? Fritava na banha de porco. Uhum. Será que vai dar certo com óleo normal? Ai, não. Dá certo, sim. É com banho seria de porco? Banho de porco seria melhor. Credo, é com você banho tem de nojo porco? De banho de porco, Alexandre? Não, tipo assim, porque tem coisa... Deixa eu falar. Tem coisa... Deixa lógico, eu falar. Claro. É todo seu. Olha o microfone aqui, ó. Vai lá. Não. Isso, Valdemir. Segura o microfone pra... Olha o microfone aqui, ó. O microfone. Sabe que... Vai lá, fale. Fale. Sabe o que comigo. É? Porque tem coisa que na banha de porco não frita. Então, mas ele falou que a mãe dele fritava. Essa mão coisa feia. Não fritava. É possível. Fala aí. Eu tô falando. Não é pra comer não, Alexandre. Não. Qual a diferença, Alexandre, da banha de porco pra o óleo normal, pra fritar batata? A banha de porco, ela é fria. Então tem coisa que pra fritar, ela fica assim, cheia de gordura e não frita. Encharca e não frita. Encharca e não frita. Bom. E batatinha mesmo. Você sabe essa batatinha do reino? Sei. Eu já tentei fritar na gordura e ela enche assim. E não frita. É. Não sei por quê. Bom, mas nós não vamos fazer o teste, nós vamos fazer no óleo hoje. No óleo. Vamos fazer no óleo de soja. Ah. Tá bom. Então pode tá ser? Bom. Pode ser, Valdomiro. Você libera pra nós? Libero. Eu tô até liberando na cozinha. Você não vai falar mais nada? Não, eu vou dar um palpite. Dá um espetáculo lá. Aí, Valdomiro, então. Ó, eu vou ajudar porque a frigideira boa de fritar, essa daqui já tá aqui. Essa frigideira. Uma ajuda? Não. Mas mais muito ajuda quem não mais atrapalha. Fechado. Não, mais fechado do que essa não tem. Mais fechado, você queria ainda? É doido, essa daqui é, mais que fechado é boa de fritar. Você pode ah, um... segura o calor, né? Não, essa daqui que eu faço. Coloca essa palpita aí, ó. Lelê, você já fez seu caldo hoje? Então eu já vou sair. Deixa daqui. Seu maridinho querido fazer tá bom, a batata já, frita. Eu vou sair daqui. Alexandre, você já apavorou hoje. É. Deixa eu apavorar. Quero ver o Valdomiro nervoso. Aí, isso aí tá bom de batata ou precisa de mais? Nossa senhora. Dá e sobra. Eu dai tô sobra, tirando as coisas daqui. Bom, isso aqui já é uma batata lavada, certo? Não, mas tem que lavar mais. Como muita gente põe a mão... Não, mas quem tá fazendo é ele, Alexandre. Deixa. Então tá bom. Vai fritar mesmo. Na hora de escolher a batata, como todo mundo põe a mão, é melhor lavar. Não é isso? Ah, eu pensei que você não ia lavar. É, inclusive você põe a mão nela pra lavar, pra pegar lá, eu né? Pus. Então, mas minha mão tava limpa, viu? É. Mas hoje, nem todo mundo tem essa consciência. Eu nem pego dinheiro, mas agora é cartão de crédito. Ah, você não pega dinheiro? Não existe mais. É cartão de crédito. Você vai fazer uma só ou não? Não, vou fazer umas três, né? Umas três? É porque eu quero comer, gente. Nossa, você não acabou de almoçar, gente. Meu Deus. Mais um caldinho? Nossa, a batata tá bonita, hein? Enche, já dá fome. Ah, é? É. Pra mim, não. Deixa olha... eu tirar essa aqui, pra vocês não ficarem... Isso, essa coisa feia. É. Você quer a tábua, Valdomiro? Sim, senhora. Opa, a tábua chegando. Aqui. Aqui tem duas facas. Faca. Tudo? Não. Não, porque isso aí vai render, né? Vai render esse negócio aí. Você vai cortar fininho ou grossinho? Ah, eu cortar ela... Mais ou menos. É, mais ou menos. Nem muito grossa, nem muito fina, né? Ok. Vamos. Eu vou tirar essa beirinha aqui, ó. Você vai frita com a casca? É. Isso, legal. Com gostei. Casca e tudo. Casca e tudo. Nossa, é com a casca? É. O que não mata engorda. Eu vou pôr o óleo aqui para esquentar. Por favor. Ah. Ó. Corte a batata em rodelas. Rodelas. Não muito finas, não muito grossas. Isso. Enquanto você corta, esquente o óleo. Isso. Na frigideira. É, serviço da Alexandrina. É, a minha assistente de palco. Vai lá. Tá bom isso aqui, Valdomiro? Ai, tá bom de óleo? Ou é mais? Ou é menos? Tá bom, tá bom. Ótimo, viu? Valeu. Viu aí que a Alexandrina fala? Certinho. Tudo isso que a Alexandrina faz sucesso. Faz sucesso que ela sabe tudo. Erra também, viu? Tem hora que ela dá cada errada. Viu? Sem meu, comentários. Meu maior medo é a NASA descobrir o Alexandre. Eu vou pensar ela. Muito inteligente. Sério? Ah, é que se a NASA te descobre, Alexandre. Ah.
tô eu sozinho no mundo. O Valdomir já vai ficar chupando o dedo. Oh, ele não pode deixar pedir água lá, porque... Não pode deixar ela pedir água na NASA? Na NASA, porque senão eu vou... Ah, meu Deus do céu. Não, porque é por isso que o Valdomiro ficou lá, porque foi inventou que ele tava com sede. Uhum. Inventou? É, ele não, eu acho que ele tava com sede, Alexandrina. Tava sim. Eu acho que ele tava. Assim. Alexandrina foi um pouco exibido quando ela falou que... Desculpa que era sede pra conquistar ela. Mentira. Não acredito nessas coisas não, pessoal. Então daqui a pouco essa moda pega, o Valdomiro sai pedindo água pra todo mundo aí. O Valdomiro, acho que você tem que abrir o seu canal pra dar a sua versão da história. É. Porque todo mundo acredita na Alexandrina, né? Porque o canal chama Dona Alexandrina. Você tem que chamar o canal Seu Valdomiro. Aí. Não, Nosso Valdomiro, sei lá. É, Nosso. Uma coisa assim, Nosso, né? Canal Valdomiro do Povo, pronto. Valdomiro do Povo. Para deputado federal. Não quero não. Número 1. É, chega lá, eu não vou poder fazer nada. É? Ah, mas você fica brincando com o Tiririca. É, dois palhaços da série. Dois palhaços, é. Tiririca 1, Tiririca 2. Tiririca 1, Tiririca 2. Aí, Chico. Falando. Mas já tem um Tiririca lá que é o filho dele. Ah, tem. O filho do Tiririca também tá? Também ele faz. Eu não sabia não. Também ele faz política? Não, ele faz assim. Não, ele vai e faz uns showzinhos aí de vez em quando. Você quer uma vasilha? Eu acho que era bom, né? Eu acho que era. Essa verde que tá ali fora ali. Meu assistente ali fora, atrás de você. Meu ou a branca, sei lá. Hein? Meu assistente tá meio sonolento, tá? Não, ela tá bem espertinha lá pra fazer não, é que palhaçada. Eu tô. Agora essa aqui eu vou cortar grossa, que eu vou cortar ela em cubinho, certo? Ah, é? É, fazer outra jeitos. Modalidade. É, vou fazer dois jeitos. O óleo já tá bem quente. Já tá cheirando óleo quente tá ali, moço. Já tá cheirando. Ô, chefe, o óleo já está quente. Sim, senhor. Aqui. Ah, agora é cubitos. Ó. Cubitos? Certo, ó. Eu vou lá em cima. Uhum. Aqui, ó. Assim. E assado. E assado. Assim, assado, cozido, cozinhado. Bom, vamos colocar então essa aqui? Vamos, peraí. Aí depois, enquanto é fritando, aí eu coloco, vou colocar com a mão limpa, tá? Limpa, não? Limpa. É a consciência também. Marido da Alexandrina é a consciência também. Oba! Olha! Tá no pontinho esse óleo, hein? Tá. A Alexandrina já adiantou o lado, meu guia. Valeu, valeu que você pensou nisso antes. Viu? Se eu não tô aqui. Você não tá aqui, ninguém tava aqui. Você é culpada de tudo. Eu vou adiantar outra coisa aqui, que é o papel toalha. Nham, nham, nham. Agora eu posso continuar enquanto tá fritando? Eu posso continuar aqui, né? Pode. Continua na sua. Se você quiser, eu te ajudo. Você quer que ela te ajude, Bosmina? Não, aqui tá, beleza. Não, lá. Porque ela vai ter que ficar virando lá, né, batata? Não precisa não, não precisa mexer não. Não? Não. Não tem uma hora que precisa? Ah, sim. Vai dar uma viradinha só. Ô, Valdomiro, você falou que a sua mãe fazia isso pro café da manhã? É. Frita desse jeito, frita. Na banha? Isso. Nesse tantão de óleo, mesma quantidade de óleo que tem ali? Mesma quantidade de óleo, tudo. Uhum. E ela ficava crocante ou meio macia? Ficava macia. Ela não ficava crocante na não, banha? Não. É. Na banha não. Na eu banha, posso não. Mexer? Olha, a Xadê não pode ficar quieto. Não, só pra eu ver aqui como que tá a mão. Então vamos ver, vai, ver com a mão, vai. Aí. Ah, eu acho que tá precisando virar assim. É, pode dar uma viradinha, por favor. Nossa, menina, que bonita. Não é? Olha, tá na amarelinha. Que legal. Ó, oh, ela cria uma barriguinha, ó, do óleo. É, porque... Me deu foi queimba nos meus dedos. É filha do Valdomiro. Tá bem lá, foi paga do Valdomiro pra eu não mexer na receita. Mas você não tá virando... Ah, você parou porque deu queimba? Foi. Tá faltando umas ali que não virou ainda. Ai, então... Nossa, tô... Ah, ele trouxe o que ele vai virar com esse aí. Nossa, que carinho, ele não é amador. Ah, não. Ele é profissa. Bora uma lenha aqui pra cá. Jambrar mesmo. Jambrar. E aí, por enquanto, você pode deixar ele também. Agora não vai. Tá bom. Então eu vou sair.
Não, sai. Não vai embora. Ninguém falou nada. Ninguém mandou você embora. Eu só vou descansar minha perninha. Não vai reclamar no Ministério do Trabalho, não, que ninguém mandou você embora por enquanto. Eu só vou descansar minha perninha. Vamos lá filmar ela descansando a perninha. Eu ainda tenho um comercial pra fazer aqui, ó. Tem comercial? Ah, da roupa. Pera, não, vou botar a perninha aqui, ó, pra você. Não preciso. Deixa eu ver a etiqueta, que eu não tirei a etiqueta, não. Acredito que você tá andando de etiqueta. A etiqueta tava aqui debaixo, que é pra eu mostrar. Mas mostra, então. Eu vou levantar. Ó, gente. Vai, desfila aí. Essa, a blusa não, a blusa eu ganhei. É, essa calça, não vou ribar tudo, essa calça foi lá da Maria Modas. Aqui, pra provar pra vocês, a etiqueta tá aqui, ó. Tá vendo? A etiqueta. Mostra. Aqui a etiqueta, aqui. Mari, M+, plus. Isso. O que quer dizer plus? É pra... É, o povo não gosta que chama, mas é pra pessoa gordinha. É. Que nem eu, assim. Sim. Sabe? Toda gordinha. Exuberante. É, não tá. É gordinha. Aqui que eu tô cheinha, eu tô assim. Cheia. Bem bonitinha, né? Legal. Então, olha, se vocês quiserem, assista o vídeo do Chico e vá lá comprar no calçadão. É, a rua, não sei se tem a rua aqui. Deixa eu ver. Tem? Não, na rua 7. Ah, então. Custa... Na rua 7 e o preço lá eles vêem, né? Pichincha lá que eles... Pichincha lá que vocês compram. Aproveite que tá barato porque e tá frio. Porque é roupa frio, de verão isso porque aí. Porque é roupa de verão. Olha como eu tô toda... Tá linda. Oh. Dá uma roda. Roda. Oh. Ah, manequinha lá. Tá ótimo, Maria. Tá vendo, viu, gente? Além de eu fazer comida, ainda faço propaganda das roupas. Escuta, ele não tem roupa de homem também lá? Não, lá só é roupa de mulher. Pô, eu tô trabalhando de graça aqui, bicho. Não, mas você faz o comercial e eu ganho a roupa. Legal, ó, legal. Você pode levar sua esposa lá pra você, pra ela comprar, que tem pra ela que é magrinha. Tá bom, vou pensar no seu caso. Eita, Alexandrina. Essa é a primeira leva ainda, né? É. Nossa. Olha, Alexandrina, não sabe ali. Aqui. Não tem jeito. Alexandrina, você está ocupando o espaço que seria... Do Valdemiro. Tchau, gente. Não esquece que essa receita é minha. A Alexandrina está aqui de sapo, tá? Alguém tem um pouquinho de sal grosso aí para emprestar para mim? Eu voltei para cá. Você já reparou que a primeira leva que frita, ela não fica melhor. As outras sempre ficam melhor, né? Parece que a gordura, parece que a... Sei lá o que é, engraçado. Parece que a gordura, parece que aquece mais. É, alguma coisa acontece. Se você tira agora e dá um tempo, aí que ela fica melhor, sabia? Aqui, ó, Chico. Vai lá. Olha lá, ó. Oi. Alexandrina ficou pronto aqui, quer vir experimentar? Ó. Uia. Que maravilha. Show de bola. Ficou lindo ainda. Sério? É. Deixa... Nossa. Mas... Eu acho que agora essa leva vai ficar mais legal. Vai. Deixa eu dar uma... Menino. Mais menino. Deve ser que tá bonita. Mas a gente nem já comeu tanto hoje. Não, mas você só experimenta. É. Morde e depois... É que tá quente. Depois você pode até jogar fora. Tá saindo fumaça. Não, vou sentar. Vou sentar. Não, mas você tem que falar se ficou bom. Eu vou falar. Eu não vou dar nota pra você mais não. É bem... Ô, Chico. Oi. Ficou uma delícia. Ó, gente, faço em casa, vocês vão adorar. Além de ser gostosa e barata, ó. Tá vendo? Barata não, batata. Batata. Batata barata. Batata barata. É que eu comi muito. É, não dá vontade. Então dá um pedacinho pra mim, deixa eu te botar. Mas tá uma delícia, tá não, quente. Dá aquele ali, esse. Tá muito quente. Mas tá uma delícia. Ficou muito bom. Muito bom. Ô, Valdomiro, ficou ótimo. Ficou, né? Parece uma sobremesa até. Ah, deixa eu avisar. Deixa eu falar pro pessoal aqui. Falar o quê? Você pode comer ela com arroz e feijão e qualquer outra carne, e qualquer outra junto com a carne. Você pode tomar ela café com leite. Com cervejinha. Não, cerveja não sei.
Você tá contra o álcool agora? Não, não, não é contra. Eu nunca vi falar que a pessoa comeu batata doce frita com cerveja. Eu nunca vi falar. Tá. Mas ela desce de qualquer jeito. Muito bom. Uhum. E super nutritiva. Sim, senhor. Fala, escuta, gente. Então, ela não ficou crocante, mas ela tá uma delícia. Ficou muito bom. Muito, acho que ficou do jeito que a sua mãe fazia. É, do jeito que a minha mãe fazia, né? É. Ela ficou molinha. Tá molinha, e tá doce. Molinha. Ficou docinha, né? Vamos ver. Vê se ela ficou doce. Nossa, tá uma delícia. Não, tá super doce. É. Tem alguma que saiu crocante. Porque essa aqui, a mais fininha. Então, a mais fina saiu crocante. É que eu não dei um tempo legal. O certo é que eu contei bem. Essa tava crocante. Olha só. Tá sequinha. Essa tá seca, é. Uhum. Nossa. Valdomiro, parabéns. Obrigado. A gente já vai comer tudo agora? Então, a minha mãe fazia essa receita da batata frita, da batata doce frita, pra gente tomar café com leite de manhã cedo na roça lá, gente. Muito bom. Legal. Uma delícia. Pra comer com arroz, feijão, tal, igual eu acabei de falar. É chique. Obrigado. Acabou? Assiste esse vídeo até o final. Clique Deu lá like, no canal. Compartilhe, inscreva-se no canal. Compartilhe, inscreva no canal do Chico Abelha. Yeah. Não, mas ô Valdomiro, precisa fazer o quadradinho agora, né? Eu quero ver como fica. Vou fazer o quadradinho. Talvez ela vai ficar durinha por fora e por dentro macia. Deve ficar com certeza. Possível. Vamos fazer, eu te tirar essa aqui da Nanjá. Isso, né? Nós já faz. Bota outra lá. Comerciais. Hasta luego. Nossa, ainda bem que não tem mais. Ainda bem que não tem mais, ainda você já veio atrás, né? Ainda bem que não tem mais, menino. Pode uma pessoa comer desse assim. Jeito? Porque não sei onde é que eu acho tanto apetite, menino. Deus me dê sorte. Eu não sei. Onde é que eu acho tanto apetite? Você vê que tem dia que eu tô comendo feijão puro. Me dá e vontade come. De comer aquele feijão puro com farinha. Você já tomou e remédio cebola crua. Já tomou remédio pra verme? Você tem aí hortelã e erva de Santa Maria. Eu tomo isso aí tudo. Toma? Toma. Assim, durante 3 dias. Eu tomo. Toma mesmo? Tomo chá. Não, Alexandre, eu acho que verme é só criança que tem. Não, mas eu não tenho. Verme dá apetite? Né? Claro. É. Eu pensei que... Bom, aqui ó. Agora os cubinhos. Vamos lá. Quando você frita os cubinhos, eu vou comer nos cubinhos. Gente, ela tá comendo ainda. Não, agora é aqui. É melhor colocar aqui. Vai fazer em 2 vezes, né? Olha como é que fica. Ele se espalha melhor. Eu gosto de cubinho porque ele se espalha melhor. Dá pra chutar melhor. Escuta, sua mãe fazia cubinho também? Fazia. Ah, você fazia os dois. Fazia pro almoço. Cubinho fazia pro almoço. Ah, e pro café da manhã era as bolachas. As bolachazinhas. Era padeada, né? Sim. Nossa, faz aqui devagar. Eita! Começou a amarelar. Pode tirar da frigideira. Agora cara. Minha barriga já encheu. Valeu, gente. Aí, ó. Minha barriga encheu. Ai, que lindinha. Passando que as torreminhas de tiragosto, né? Tá. É isso aí. É isso aí? Abraço! A batata que o Valdomiro fez está parecendo uns torresminhos. Olha só. Valdomiro, você quer nota? Claro. Ah, então vou te dar. 10! Na verdade, ficou parecendo que torresminho. Ficou parecendo um torresminho, olha. Ficou parecendo um torresminho mesmo. Uhum. Um torresminho que não tem gosto de porco. É. Torresmo vegano. Isso. Esse torresmo aqui é muito chique. Alô, muito gente. Bom. Até a próxima. Valeu mesmo, até a próxima. Até o próximo vídeo. Já devo 3 abraços, já 3, tchau. Ei! Corta 2.